E nesse vídeo irei responder ao comentário de um inscrito aqui do nosso canal, né, a respeito do nível, galera. É isso mesmo. Hoje eu vou te mostrar, né, de forma simples e rápida, como subir de nível, né? Tipo, se você tiver no nível 1 e diretamente pro nível 6, de forma simples e rápida, sem precisar muita burocracia, ok? E sem falar, pessoal, que o nível 6 te dá vários benefícios aí no Mercado Pago, e você pode ainda estar conseguindo o Mercado Crédito e também o famoso cartão de crédito aí do Mercado Pago com anuidade grátis, tá bom? Então, roda a vinheta. Olá pessoal, sejam todos bem-vindos mais uma vez para mais um vídeo aqui do canal Silveira CX, tá bom? Quero agradecer de já você que já é inscrito aqui no nosso canal, né? Você que está sempre participando aí, deixando aquele feedback que é muito importante aqui para o canal, tá bom? Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. E você, meu amigo e minha amiga, que está aqui pela primeira vez, que ainda não é inscrito, mas que gosta dos nossos vídeos, né? Em especial a respeito do Mercado Pago, já deixa aqui abaixo o seu like, se inscreva em nosso canal e ative as notificações para não perder nenhuma novidade. E lembrando a você mais uma vez que toda terça, quinta e também aos domingos, a partir das 19 horas, tem novidades aqui no canal, tá bom? Bom galera, essa é mais uma enrolação, vou mostrar agora o print aqui do nosso inscrito do canal, né? O GBRLCSR, olha só galera, uma sigla aí muito louca, viu? É isso aí, salve, salve meu amigo, obrigado aí pela sua participação, tá bom? Bom pessoal, ele comentou aqui no vídeo o seguinte: posso então fazer esse método pagando 13k mais ou menos para o meu cunhado e pegar o nível 6 direto? Sim, meu amigo, pode sim, tá bom? Mas eu vou te falar aqui a forma certa que você deve fazer. E você também que está acompanhando o vídeo, fique ligado, tá bom? Veja como é que é o passo a passo aí para estar fazendo da forma certa, ok, galera? Porque muitas pessoas já transferiram quantias altas, tá? De uma conta para outra. Por exemplo, transferir do Mercado Pago, né, para o Nubank, ou para o Banco Inter, C6, ou Santander, etc, né? Isso não vai gerar os pontos, tá? Para você conseguir avançar de nível. Preste atenção, galera. Você só vai conseguir avançar de nível fazendo essa transação entre contas Mercado Pago, ok? E uma observação, pessoal. Essas transações têm que ser feitas via QR Code, ok? Vou deixar aqui no card um vídeo, tá, de como é feito esse passo a passo, e no finalzinho você pode estar acompanhando aí como é que é feito da forma certa, ok? No caso aqui, ó, esse meu amigo aqui, né, ele tem a conta do Mercado Pago, tá? Ele quer transferir aí 13 mil reais, né, para a conta do seu cunhado, ok? E só confirmando, a conta do cunhado dele também tem que ser do Mercado Pago, ok? E aí nesse caso o cunhado dele vai estar gerando aí um código QR, tá bom? No valor de 13 mil reais, e em seguida vai estar enviando para ele para fazer o scanner desse código, ok? E logo em seguida, após fazer a transação, você provavelmente vai estar já no nível 6, né? Por ser um valor bem alto, ok? E ainda pode passar mais pontos, tá galera? E eu acredito, meu amigo, que com a transferência desses 13k, eu tenho certeza que você já vai diretamente para o nível 6, tá bom? E ainda vai ter mais pontos aí que irão sobrar. Bom galera, e o nível 6 ele te dá vários benefícios, né? Frete grátis, né? Desconto no frete aí para região que pagam, costumam pagar frete, e benefícios exclusivos, né? Em descontos aí em assinaturas. Você também tem aí, se não me engano, galera, parece que é dois saques, né? QR Code grátis, sem pagar nenhum centavo. E também algum produto que você comprar no Mercado Livre, tá? Que tiver algum defeito ou que simplesmente você não gostou, você pode estar fazendo a devolução de forma grátis. É isso mesmo. Você não vai pagar nenhum valor para estar devolvendo o produto aí que na qual deu algum defeito, ou até mesmo porque você simplesmente não gostou, ok? Muito bacana esse benefício aí do Mercado Pago nível 6, tá? E sem falar, galera, que ajuda muito na hora de conseguir o Mercado Crédito, né? Eles observam muito aí a questão do nível, tá? Para você estar conseguindo as linhas de crédito aí, né? Como empréstimo pessoal, através do Mercado Crédito, e principalmente o cartão de crédito do Mercado Pago, ok, galera? Que tá em alta aí, né? Liberando e aprovando muita gente, até mesmo com os nomes negativados, né? Muitas pessoas aqui no canal, inclusive, foram aprovadas com nome negativado. E com limites iniciais bons, né, galera? Que dá para fazer aí
é bastante compras. Bom, pessoal, a dica de hoje foi essa, tá bom? Com base no comentário aqui do nosso inscrito, eu te garanto que com certeza você vai conseguir avançar de nível de forma mais simples e rápida, ok? E ainda tá conseguindo aí o Mercado Crédito e também o cartão de crédito de uma forma mais rápida, tá bom? E quero lembrar para vocês, pessoal, que até antes do Natal, o Mercado Pago vai continuar aprovando mais pessoas aí no cartão de crédito e também liberando aumento de limite, tá bom? Continue movimentando sua conta, fazendo suas transações, fazendo pagamento de boletos e também utilizando seu cartão na função débito, ok? Eu tenho certeza que você não perde por esperar esse tão famoso cartão do Mercado Pago, que te dá anuidade grátis e parcelamento em até 18 vezes sem juros no aplicativo do Mercado Pago, tá bom? E esse foi o nosso vídeo de hoje, pessoal. Eu espero ter te ajudado aí com essa dica top, tá? Muita gente não fala, mas o canal Silveira CX trouxe aqui de uma forma bem clara para te ajudar a avançar de nível e conseguir todos esses benefícios que o Mercado Pago oferece, tá bom? Vou ficando por aqui, pessoal, com esse vídeo de hoje. Um forte abraço a todos e a gente se encontra aqui no nosso próximo vídeo. Valeu!